Bonsoir, je vous remercie à tous d'être là et je tiens à remercier l'Institut Moreira Salles pour cette collaboration exceptionnelle à mes yeux. Queria primeiro agradecer a presença de todos e, sobretudo, do Instituto Moreira Salles por ter acolhido esse projeto. Et je remercie toute l'équipe qui a participé à l'exposition. Et toute l'équipe qui a participé à la montage et production de l'exposition. Je remercie Sergio. Je remercie Élise Jasmin qui a été à l'origine du projet. Élise Jasmin qui a donné origine au projet, en vérité. Et qui m'a accompagnée dans chaque étape. Et qui m'a accompagnée dans toutes les étapes du projet. Et je pense que l'exposition ne pouvait pas trouver un plus bel endroit, plus fidèle à l'esprit de l'Artigue, qui était si sensible à la beauté. Et que l'exposition ne pourrait pas trouver un meilleur lieu do que celui-ci, qui est très fiel à tout ce que l'Artigue gostava, lié à la beauté. Je crois que Sergio voulait que j'explique un peu ce que c'est que la donation l'Artigue. Acho que o Sérgio quer que explique um pouco o que é a donação de artigo. Então acho que é isso que vai acontecer. E faut revenir historiquement à la photo présidentielle que Giscard d'Estaing avait demandé à l'Artigue en 1974. Isso começa em 1974, quando o Valéry Giscard d'Estaing, presidente da França, pediu que l'Artigue fizesse a foto oficial dele. Que a été le début d'une amitié assez étrange. Que foi o começo de uma amizade um pouco esquisita. Entre deux personnes tellement opposées. Entre duas pessoas completamente opostas. L'un était très occupé, comme on peut l'imaginer. Um muito ocupado, como se pode imaginar. Et l'autre lui montrait ce que c'était que l'école buissonnière, d'une certaine façon. E o outro que mostrava o que era, enfim, não fazer, enfim, a vida tranquila. Et cette amitié a donné lieu à des discussions sur l'avenir de cette œuvre. Et cette amizade se prestou à débats, discussões sobre o futuro da obra do Artigue. Parce que comme vous avez pu le sentir dans l'exposition, l'Artigue tenait énormément à ses négatifs, à ses albums. C'était son trésor. Como vocês puderam perceber na exposição, l'Artigue ele prezava muito, tomava muito cuidado com os seus negativos, que era o tesouro dele. Il tenait à ce que tout reste ensemble. Que tudo ficasse junto, né, permanecesse junto. Avec l'esprit de collectionneur, puisque c'était comme un herbier de sa vie. Como avait... um espírito de colecionador, porque era como um herbário, uma coleção, né, de coisas da vida dele inteira. Et en discutant avec Valéry Giscard d'Estaing. E ao debater sobre a questão com Valéry Giscard d'Estaing. Ils ont mis sur pied la possibilité de que Jacques-Henri Lartigue fasse don à l'État français de toute son œuvre. Eles montaram um projeto que faria com que fosse possível Lartigue doar ao Estado francês toda a sua obra. C'est le premier photographe qui s'est séparé de son œuvre de son vivant. É o primeiro fotógrafo que se separou da sua obra em vida. En France. Na França. Et il a donc il y a eu une donation qui a été signée. Uma doação foi assinada. En 1979. Em 1979. Et les missions de la donation l'Artigue sont de conserver l'œuvre. E a donação de l'Artigue tem várias missões, uma delas é conservar a obra, de la mettre en valeur, valorizá-la, e de la faire connaître partout où les personnes ne la connaissent pas. E dar a conhecer, evidentemente, a obra de l'Artigue nos lugares onde ela não é ainda conhecida. E cette exposition au Brésil répond tout à fait à cette nécessité. E essa exposição aqui no Brasil responde completamente a essas necessidades, ou a missão da donação. La donation d'Artigue reçoit une subvention d'équilibre de l'État français.
Ela recebe uma doação, né, do Estado francês. Elle est sous tutelle du ministère de la Culture. É, sob tutela do Ministério da Cultura. Mais curieusement, c'est une association de loi 1901, ce qui peut-être, c'est une association privée. Mas sous mesma... tutelle de l'État, qui est très un montage assez étrange. É uma associação privada, mas sob a tutela do Estado, uma coisa bem específica. Voilà, je crois que c'est tout. Donc, vous pouvez regarder le site, l'article, si vous avez envie de savoir ce qu'on fait, quels sont les projets, qu'est-ce qui a été fait dans le passé. No site, vocês podem, do site da donação, pode-se ver tudo o que foi feito pelo passado, os projetos em andamento. Ou si vous voulez connaître plus de détails sur la vie de l'article ou certains sujets qui ont été développés sur le site. Ou se vocês quiserem conhecer mais detalhes sobre a vida do Lartigue e outras questões abordadas na exposição, aprofundar, né, o conhecimento sobre essas voilà. Questões. E eu estou à votre disposição se vous avez envie de poser des questions quand Maurício aura parlé. E no fim das apresentações, evidentemente, estamos abertos a perguntas. Minha vez? Alô? Boa noite, é uma alegria estar aqui numa exposição do Lartigue, que é sempre uma alegria de se ver. Eu não vou mostrar nada, suposição um pouco que vocês já viram, e Bruno vai mostrar alguma coisa também, né? E me pediram um comentário breve, de uns 15 minutos, assim, e eu acho que eu vou conseguir isso. Então, eu queria começar esse meu breve comentário sobre o Lartigue com uma pergunta estranha. Uma pergunta ao modo do famoso debate escolástico: quantos anjos podem dançar na cabeça de um alfinete? Vocês conhecem essa pergunta. Esse debate mobilizou mentes de brilhantes filósofos medievais, como Tomás de Aquino e Duns Scotus. A minha pergunta é: quantos anjos cabem em uma fotografia? O que é ao contrário do que a maioria das pessoas hoje supõe, a pergunta sobre os anjos não era descabida. E debatê-la não era jogar tempo fora. Perguntar-se sobre quantos anjos podiam dançar na cabeça do alfinete significava, entre outras coisas, perguntar-se em quantas mínimas partes, átomos, se dizia em grego, uma substância podia ser dividida. Tanto que, em 2001, teve um físico quântico chamado Anders Sandberg, que teve a pachorra de fazer a conta e estimou essa quantidade em 8,6766 vezes 10 elevado a 49 anjos. O problema dos anjos no espaço, portanto, foi relativamente fácil de resolver. Levou mais ou menos 800 anos. Bem mais difícil é o problema dos anjos do tempo. No Talmud, um extenso comentário judaico às leis de Deus, escrito durante os primeiros séculos da nossa era, podemos ler a seguinte frase: os anjos são recriados a cada instante em multidões inumeráveis para cantar seu hino a Deus antes de serem destruídos e desaparecer no nada. Assim, enquanto os anjos bailarinos ocupam-se do espaço, os anjos cantores ocupam-se do tempo. Ou melhor, das qualidades singulares e únicas de cada instante no tempo. Pois a cada instante, e é esse o sentido dessa passagem, pois a cada instante corresponde um anjo específico e insubstituível. Estes são os anjos da guarda dos acontecimentos. Há séculos, a pintura tem se ocupado dos anjos do espaço. Quase sempre são representados como pequenos seres gordinhos habitando as nuvens. Mas os anjos do tempo, os anjos guardiães dos instantes, só se tornaram visíveis com a fotografia. Desde as últimas décadas do século XIX, a fotografia cruzou o limiar do instantâneo. Mas os primeiros fotógrafos que se aventuraram a explorar as suas possibilidades tinham nos olhos a retina dos cientistas. Cronofotógrafos como Edward Muybridge, Etienne Jules Marais e Albert Lund estavam interessados nas trajetórias, no fracionamento das poses, na fisiologia do movimento.
O homem que salta, a mulher que desce a escada, o jovem que chuta a bola, não passavam de seres espaciais, cujo movimento era expresso por uma sucessão de posições. Foi preciso que uma criança prodígio, tomasse para si o aparelho para que outra qualidade do instantâneo surgisse. Essa criança, de olhos não domesticados pela arte e pela ciência, foi Jacques-Henri Larqué. Naquela época não tinha Henri. O primeiro fotógrafo a revelar, no interstício dos instantes, os anjos do tempo. Larqué cresceu em uma época em que tudo acelerava. Os meios de transporte, o cinema, as comunicações, a própria velocidade da luz, que com a relatividade de Einstein tornava-se o novo paradigma da física, mas era antes da luz da velocidade que da velocidade da luz que ele se interessava. Pois ele próprio, o menino, é fugaz. Fugaz como as coisas que lhe cercam. Na sua nona elegia, o poeta Rainer Maria Rilke evocou o ponto de vista dos anjos do tempo, o ponto de vista de quem vê as coisas em seu caminho de saída, né? As coisas indo embora. Ele dizia, ele escreve, né, a nona elegia, e tais coisas que vivem do perecer compreendem que as celebres, efêmeras, creem que nós, os mais efêmeros, as podemos salvar. Querem que em nosso invisível coração as transformemos, ó, infinitamente, em nós. O fotógrafo menino nos conta que se interessava pela vida que passa. Ele responde isso numa entrevista lá na, das várias que ele deu. É que você gosta da vida que passa. Como poeta, ele celebra a efemeridade das coisas, sua passagem, sua transitoriedade. Mas ele não as examina, ele não as diz de fora, ele as vê do interior de seu movimento. Porque o movimento delas e seu próprio movimento têm a mesma natureza. Ele as flagra em sua perpétua transformação, do interior de sua própria metamorfose de menino que cresce. Ele percebe o movimento nele mesmo também. O nome dessa simultaneidade entre as coisas e o fotógrafo não é sincronicidade, é simpatia. Simpatia. Foi com essa palavra que o filósofo Henri Bergson denominou o movimento que nos transporta para o interior de um objeto para, e eu estou citando, para coincidir com o que ele tem de único e que, em consequência, resulta inefável. Por meio da simpatia, o jovem Larqué não apenas fotografa o grande prêmio que transcorre diante de seus olhos, a famosa foto do carro, né, com a roda, né? Ele não apenas fotografa o grande prêmio que transcorre diante de seus olhos, mas ele se transporta para o interior do carro. Fotógrafo, automóvel, piloto, um só movimento. O que a fotografia do jovem Larqué nos exibe é um movimento selvagem, antes que o instantâneo tivesse sido domesticado pelo cinema e pela linguagem da fotografia moderna. Menino prodígio, criança selvagem. Já adolescente, ia de segunda a sexta ao Bois de Boulogne fotografar as belas moças que por ali passeavam, desfilando seus magníficos chapéus. Larqué tinha fascinação por chapéus femininos, como se fossem indícios de uma potência oculta de voar, eu acho. Assim, ele via e dizia, ah, essas moças podem voar. Né? E aí ele tinha... É. Uma potência que só esse dispositivo mágico, chamado câmera fotográfica, era capaz de revelar. Eu disse que ia todos os dias, mas isso é apenas calendário. Em suas fotografias, nas fotografias de Larqué, é sempre domingo. Larqué foi o maior de todos os fotógrafos de domingo. Né? E mesmo fotografando segunda, terça, quarta, quinta, não importa. A fotografia dele é sempre... Vocês viram isso, né? É sempre domingo. Né? Larqué foi o maior de todos os fotógrafos de domingo, porque tinha aquilo que Theodor Adorno chamou olhos sabáticos. Os olhos sabáticos são aqueles capazes de redimir a beleza ameaçada por uma cultura onde tudo que vemos se torna útil, torna-se algo posto ao nosso serviço. Não vê as coisas como úteis, não vê as coisas como algo que nos serve, é ter olhos sabáticos. Os olhos sabáticos,
em português, os olhos de domingo, né? São aqueles que, diz o Adorno, fazem justiça a tudo que existe. Olhos que se perdem nessa beleza única, ele escreve, o Adorno, e que salvam no objeto algo da calma do dia da criação. Vê os objetos como se tivesse acabado de ser criados. Mas a beleza que esses olhos revelam nunca é universal, nunca é o belo dos estetas esnobes. É sempre uma beleza particular, singular, contingente, instantânea, feliz. Talvez não haja melhor imagem para resumir a obra de Lartigue, a obra fotográfica de uma vida, que o transcurso de um longo e interminável domingo. Nos seus alvos de juventude, é sempre de manhã. Nas fotografias da maturidade, também é domingo, mas de tarde. Ainda a mesma simpatia, mas agora atravessada pelo silêncio, pela serenidade e pela música que ele tanto amava. Quantos anjos cabem em uma fotografia? Eu me perguntei no início dessa minha fala isso. A verdade é que eu não sei. Quantos instantes felizes cabem em nossas vidas? Quantas vezes podemos nos libertar da utilidade das coisas e mirá-las com olhos de criança, como se acabassem de ter sido criadas? As fotografias de Lartigue estão povoadas de anjos, suas primas e seus primos, principalmente, que saltam, mergulham, correm, piruetam, pivoteiam, cambalhotam, né? Essas pessoas não são apenas os personagens, o assunto, o objeto das suas imagens. São os anjos do tempo capturados em pleno voo, assinalando para nós a singularidade de cada instante, celebrando em cada imagem a experiência única do seu acontecimento. Em uma fábula antiga, o grego Esopo, lembram disso, Esopo? Né? Tem uma fábula antiga, há um atleta que se vangloria de ter realizado um grande salto sobre o Rhodes, mas, infelizmente, não dispunha de testemunhas para comprová-lo. Ah, eu fiz esse salto, mas não tinha ninguém, infelizmente, para ver. Aí um gaiato que estava escutando a conversa intervém. Não há problema. E, apontando para o chão, provoca. Aqui está o Rhodes, salta aqui. O desafio ficou célebre numa tradução latina de Erasmo, Hic Rhodus, Hic Saltus. A gente deve ter, essa coisa deve ter, né, ficado familiar. Muitos séculos depois, em um livro absolutamente improvável, chamado Linhas Fundamentais da Filosofia do Direito, o Hegel fez uma paródia desse mote, escrevendo: aqui está a rosa, dança aqui. Que em alemão fica parecido. Rhodes com rosa e salto com dança. Né? Pois, para o filósofo, nenhum indivíduo poderia saltar para além do seu tempo. Ninguém pode saltar para fora da sua época. Só pode saltar no seu mesmo dia. Só pode saltar no dia em que está hoje. A rosa é esse grilhão, essa cadeia que nos ata ao presente. Mas isso não deve ser jamais motivo de lamentação. Ao contrário, a rosa é a alegria do pensamento aqui e agora. Né? Hic saltus, hic salta. Pula aqui, dança aqui. Desafia o menino prodígio de poucas palavras com a cabeça mergulhada na câmera. Nas fotos de Jacques-Henri Lartigue, os anjos do tempo também sabem dançar. Boa noite. Quero começar por agradecer o convite do Sérgio e da Raquel, enfim, de toda a equipe aqui do Instituto Moreira Salles para vir falar rapidamente do Diary of a Century, né, esse livro, grande livro de fotos do Jacques-Henri Lartigue. Não é o primeiro livro que foi feito com fotos dele, mas o segundo, né? Mas e que feito publicado em 1970 e na verdade o Richard Avedon tinha estado em Paris em 1967, onde ele reencontrou o Lartigue, né, e onde ele falou desse projeto, e ele voltou então em maio de 1968 para fazer, né, a seleção das imagens, né, para esse livro, né? E junto com a Bia Feitler, né, que ele chamou para ser a designer, né,
no livro. Então, achei interessante, quer dizer, para mostrar um pouco, né, o clima da época, o modo de produção dos livros, que, né, mudou completamente, né, hoje em dia, né, mas um pouco o espírito. Eu acho essas fotos interessantes, que são fotos da Dona Sion Lartigue, são fotos, na verdade, dos cadernos, né, do Lartigue, né, como se fosse um diário fotográfico, onde ele quis registrar também, né, essa produção. Né. Então, a casa, né, na Rue de Longchamp 102, né, e tem aí a data de, entre o dia 17 e dia 30 de maio, onde a Revolução... Né? Não, está lá, está ótimo, está bom. Onde a Revolução estava no seu pico, né, na França, né? Eles estavam ali selecionando imagens da vida inteira do Lartigue. Né? Então, tem, né, na primeira foto, naquela do canto esquerdo, né, dá para ver o Lartigue sentado, o Avedon em pé e a Bia mexendo na foto, para vocês reconhecerem os personagens. Na foto do meio, de baixo, tem uma senhora olhando ali, que é a Florette, que é a mulher do Lartigue, que ajudou nessa corrida infernal que foi de selecionar, né, a partir de milhares de imagens, aquelas que seriam usadas, né, para o livro. Né, e aparece aí também, apesar da cara, né, de falsa tristeza da Bia ali, aparece, né, transparece uma coisa, esse sentimento de alegria que eu acho que é uma coisa transmitida pelas fotos do Lartigue, né, que sempre, né, mostram muito essa a joie de vivre, né, a alegria, né, do viver, né, e eles aqui, né, um pouco impregnados, né, por várias situações engraçadas, né, enfim. E isso, né, na mesa, né, da sala, né, na sala de jantar, na hora do almoço, né, eles almoçando, né, olhando os álbuns ao mesmo tempo, né, enfim, depois também, inclusive, no chá da tarde, também a mesma coisa, lá estão eles, né, com os álbuns, olhando, procurando, né, as imagens para levar. Né. Enquanto isso, né, embaixo na rua, né, aí tem umas fotos do Lartigue de maio de 68, né. E é interessante porque no diário dele, deixa eu... Cadê o... Ah, o diário não veio. Bom, é que tem uns pedaços do diário dele, não manuscrito como está na exposição, mas já na época ele usava a máquina de escrever, onde ele descreve, né, esse momento de grande angústia para ele, porque ele não entendia o que estava acontecendo ali. Né? Então, para ele, era, quer dizer, não só era interessante e bom ver, né? Ele fala do Avedon com seus olhos de guepardo, caçando as imagens, etc. e tal, né? Mas também, né, nesse contexto, né, de se separar, de certo modo também, né, de muitas das suas imagens, das suas fotografias, que seriam levadas, né, para os Estados Unidos para a produção do livro. Né? Inclusive, na exposição tem uma foto da Bia e do Avedon trabalhando nessas imagens em Nova York, né, com a guilhotina. Né? Então, para ele, era também um modo, na verdade, de... Ele estava muito contente porque ele estava, de certo modo, salvando o trabalho dele. Né? E aí ele... enfim, tem essa... Também é muito interessante. Ele também conta o momento dessa foto. Eles precisavam de um visa para cruzar a fronteira e para a Bélgica, né? O Avedon e a Bia, e o Avedon precisava de uma foto 3x4, então eles desceram na rua, né, para um fotomaton, uma máquina automática, né? Aí depois do Avedon tirar as fotos, o Avedon falou para ele: vem aqui, vamos, né, nós dois, ser os dois fotógrafos vivos, ser fotografados por um fotógrafo não vivo. Né? Essa foto dos dois ele não guardou, né? Tem dos quatro ali, né? Apesar de mais 68 eles estavam ali, se divertindo ainda, né? E eu trouxe também algumas imagens para mostrar a questão da edição, né? Do tratamento, né, que foi dado essas imagens, muitas das imagens do Lartigue, né, que era uma coisa bastante ousada, né, para se fazer com a obra de um fotógrafo, né, que normalmente não gosta que se mexa no enquadramento que ele escolhe, enfim, né? E a Bia se sentiu em toda a liberdade de fazer esse tipo de coisa, que tem a foto original, né, da moça, da Bibi, pulando, né, e no livro, né,
tem um enquadramento completamente diferente, mais alongado, sem aquele capacho que puxa, né, que tem a gravidade, né, a gente está falando da questão da gravidade mais cedo, da pesanteur. E, então, ele ainda, a Bia ainda tira um pouco mais ela, a bebida do chão, não é? Centraliza a foto diferente, enfim, o uso também da espinha do livro para a questão da, de como que no livro da Ever of a Century tem várias coisas do espírito do Larty que aparecem, né? Essa questão aqui é um jogo de escalas que a Bia usava muito, coisas que ela levou da experiência dela como designer de revista, né, da Harper's Bazaar, né? Isso aqui é uma outra intervenção bem forte, né? Isso aqui está num arquivo em Nova York, é uma página, um boneco do The Ever of a Century, que não foi o final, né? E simplesmente a imagem está invertida, né? Então, não sei qual era, né, o sentido certo da foto, né? Enfim, né? Ou a questão do jogo do movimento, né? O para cima, o para baixo, né? O uso da tipografia como imagem ao mesmo tempo, né? Dialogando muito com as fotos. Aqui, de novo, são os pais do Larty, então tem essa criação de movimento, né? Eles vindo, né, numa página, voltando na outra, né? Enfim, era um pouco isso que eu queria mostrar, como que, a partir da edição também, não é? Uma coisa que o próprio Larty fazia com as suas fotos, ele também editava, zoomava, enfim, né? Dava para recriar também um pouco a imagem, né? E também é uma coisa cinematográfica, na verdade, uma coisa que não aparece muito nas fotos que eu trouxe aqui, né? Mas que recria um pouco umas coisas que na exposição a gente vê bem, por exemplo, nas fotos das primas fazendo cambalhota, que parece um filme, né? E é uma coisa que o Larty fazia nos álbuns dele, né? E que a Bia também fez, quer dizer, tinha o costume de fazer já, fazia parte do design de revistas, que ela levou para esse primeiro livro que ela fez também. Era só para dar algumas ideias, sobre a criação desse livro, né, e a importância que ele pôde ter tido para o Larty também. Obrigado. Muito bem. Opa. Estou sem... Alô? Muito bem. Não, queria agradecer pelas falas, e, na verdade, agora, a gente passar uma coisa que eu, com a Martina, havia mencionado desde o início, muito interessado em responder a perguntas de todos sobre o artigo, sobre vários aspectos, e também acho que cabem aqui ao Maurício, acho que de uma maneira muito bela, a gente fez um grande sobrevoo aqui sobre aspectos da obra do artigo, e também eu acho que pensar um pouco nessa relação desse livro, que é um livro extremamente importante na difusão, que se segue a esse momento da exposição na década de 63, no MoMA, né? O livro, né, do Evelyn da Bia cumpre um papel fundamental, né, na difusão da obra, e é muito significativo perceber a importância da Bia Feibler também como designer, alguém que deixou um legado enorme nessa área aqui, que o Bruno editou agora recentemente um livro, chama-se O Design de Bia Feibler, né, pela COSAC Naif, onde uma significativa, né, ou um trecho, bom pedaço, um trecho, exatamente documenta toda essa relação na produção do Diary of a Century. Então, portanto, perguntas, uma conversa. Nós, obviamente, em breve, seguiremos de volta para a exposição para podermos conversar também brindando, né, a exposição. Mas, por favor, está aberto aqui o microfone, se alguém tiver alguma questão, algum comentário, alguma emoção, alguma questão. Mais uma pergunta, para pontuar, que é interessante na obra dele, que ele, quando começou a fotografar, foi exatamente a época em que os filmes ficaram mais rápidos. Então, foi a época em que a câmera saiu do tripé e foi para a mão das pessoas. E eu considero isso a maior revolução da fotografia até hoje. Foi esse deslocamento do tripé
para a mão das pessoas. E, a partir daí, você não precisava mais, como os filmes eram mais rápidos, você poderia fazer com velocidades maiores. As câmeras também tiveram que aumentar a velocidade dos seus obturadores, e que possibilitou toda essa revolução na imagem, né? Ou seja, fotografar gente jogando tênis, nadando, pulando na piscina, fotografar corrida de automóvel, cavalo pulando. Então, é só para pontuar isso, e dessa coisa da técnica da fotografia, na época foi inovadora, e que possibilitou uma revolução na imagem por causa disso. O artigo foi assim, o primeiro grande expoente. Alguém? Eu talvez queria fazer um comentário também, que eu acho que na linha do que a Renata está colocando, que o aspecto, eu acho que dessa questão da técnica, ele é muito importante. Ele tem um paralelo, que é que você deve pensar a fotografia naquele momento seguindo transformações radicais também no âmbito de outras tecnologias. De fato, isso leva a fotografia amadora, leva ao cinema, né? E, ao mesmo tempo, é absolutamente concomitante com tudo aquilo que ele também está imerso, envolvido, a velocidade, os automóveis. Quer dizer, então, na verdade, o que o Maurício levantava um pouco desse olhar do menino, desse menino selvagem, essa questão um pouco do... Ela vem embutida num momento de transformações tecnológicas, e a fotografia ela está nessa mesma transformação também, né? Quer dizer, mas eu acho que essa dinâmica que ele, de uma maneira muito especial, né, como o Maurício colocava também, capaz de conjugar esse conjunto, né, de uma obra pessoal muito relevante. Não, é só um comentário, quer dizer, esse é um momento muito peculiar, onde você tem uma tecnologia e você ainda não tem exatamente o que, não sabe exatamente o que fazer com ela, né? Só a partir dos anos 20 é que você tem um conjunto de procedimentos de instantâneo fotográfico que vão construir uma linguagem moderna, né? Ele começa ele começa a tirar fotografia num momento onde a destinação dessa tecnologia não está ainda definida, né? Então as pessoas estão muito apegadas a essas coisas, como imaginar que uma fotografia instantânea, um filme veloz, é para produzir análise de movimento, é para entender como as coisas se movem, há todo um cientificismo aí, né? A rotografura da imprensa só vai ganhar força nos anos 20, então você tem um problema de impressão também ainda. Quer dizer, toda uma cultura em torno do estande fotográfico está para nascer. E eu um pouco acredito nessa... falei um pouco dessa coisa do olhar selvagem, exatamente porque ele está fora de qualquer nenhuma dessas regras. Essas fotografias dele, nesse momento, não seguem qualquer das convenções usuais, seja as convenções da imprensa, sejam as convenções da arte, sejam as convenções dos cientistas. Quer dizer, ele por isso que eu brinquei com essa ideia do menino... do menino, né? E tem essa coisa essa coisa, quer dizer, não só uma fortuna e um tempo privilegiados, né, que permitem fazer, e um pai que deixava ele fazer o que ele queria, né, que tem essa coisa. Mas eu me lembro uma vez, isso que sempre me impressionou no artigo, uma vez, muitos anos atrás, eu assisti um debate entre o Mário Schember e a Feiga Ostrover, o Mário físico e a Feiga, né, e o Mário dizia que era um debate sobre criação. E ele argumentava que nenhum gênio teve uma boa ideia depois dos 21 anos. Que todos... E eu pensava assim, bom, mas nenhum fotógrafo, não existe fotógrafo que tenha uma carreira antes do... E o Lartig é o único nesse sentido. Quer dizer, é o único que vai ter uma grande... Começa a ter uma... entre os 12 e os 18. Quer dizer, isso é uma singularidade, isso é um gênio, digamos, um talento, mas isso também... Essa incrível circunstância de você ter na sua mão um equipamento cujo modo de utilizar não está ainda definido, que a civilização ainda não disse como deve funcionar. Entendeu? E esse é o lugar peculiar que ele está, entendeu? É nesse intervalo. Né? Desculpe, falei demais. Pode falar. Pode falar.
sete. Eu ia perguntar. Ela fala. Eu ia perguntar justamente com que idade, se tem um registro que ele começou a fotografar. Você disse agora, com 12. Não, com 7. Ela pode contar. Como ele começou a prendre photo? Alors, ça explique beaucoup de choses. Quand il était tout petit, il a très, très tôt eu le sentiment qu'il fallait garder les choses qu'il aimait. Desde muito pequeno que ele teve o sentimento que ele tinha que manter, guardar as coisas que ele gostava, das coisas que ele gostava, que ele amava. Et pas seulement les images. E não só as imagens. Mais les odeurs, les bruits, os cheiros, os barulhos, tudo que é vivo. Et c'était ça son obsession. E essa era a obsessão dele desde pequeno. Et il avait inventé ce qu'il appelait son piège d'œil. E ele inventou uma coisa que ele chamava sua armadilha de olho. Il devait avoir dans les 6 ans. Com 6 anos mais ou menos. Et il regardait intensément quelque chose, il fermait les yeux, il les ouvrait en regardant intensément et il les refermait et il pensait qu'en faisant ça plusieurs fois, il allait pouvoir garder ce souvenir. Ele abriu os olhos com bem abertos, aí depois fixando, né, o objeto, depois ele fechava bem fechado, depois ele abria de novo, depois ele fechava de novo, e era para ele um método para ele conseguir guardar na memória dele aquilo que ele tinha olhado. Então era como uma memória fotográfica. Et un jour, ce qu'il raconte dans son journal, c'est peut-être un petit peu légendé, mais il y a quelque chose de vrai sûrement. É o que ele conta no diário dele, pode ser um pouco inventado, enfim, mas tem alguma coisa de verdade, sem dúvida. Il a voulu visiter sa moisson. Le champ? Non, il a voulu visiter tout ce qu'il avait, ce qu'il croyait avoir engrangé. Ele quis visitar tudo que ele tinha colhido, que ele avait collecté, gardé. Oui, ce qu'il avait Granger, oui, mais je pense que nous faisons. C'est une image. C'est des objets ou des, non, c'est des souvenirs. Photos? Ah, des lembranças. Je quis juntar, guardar, perceber todas as lembranças que ele. Il a constaté qu'il ne restait rien. E ele constatou que não, lembra, não tinha ficado nada. Et il est tombé malade. E aí ele ficou doente. Et son père, qui était photographe amateur lui-même. E o pai dele, como era fotógrafo amador também, a eu l'idée géniale de lui offrir un appareil. Teve a grande ideia de dar de presente para ele uma câmera. Et l'article raconte dans son journal qu'il a été fou de joie, il disait mon père est comme le bon Dieu. Aí ele ficou feliz da vida, escreveu no diário que meu pai é que nem Deus. Avant je lui disais photographie ça, ça et ça. Antes eu dizia para ele fotografa isso, isso e isso. Maintenant je vais le faire moi-même. Agora eu vou fazer o mesmo. Et c'est à partir de là qu'il a commencé à photographier tout. Et à partir d'ailleurs qu'il a commencé à photographier tout. Et je pense que, enfin, l'impression que j'ai moi, c'est que cet appareil photographique qu'il a appris à utiliser tout petit. Et que cet appareil, cette machine photographique qu'il a commencé, qu'il a appris à utiliser bien petit. Qu'il a comme incorporé. Qu'il incorporait, né, cette machine. Faisait partie de lui-même. Faisait partie de lui. Et qui déclenchait sans même, il n'avait pas besoin de réfléchir. Et qui disparava sans il ter que pensar. Il avait intégré parfaitement les distances, les réflexes, etc. Il tinha integrado perfeitamente a questão das distâncias, reflexos, etc. Et c'était très physique pour lui. É uma coisa muito física para ele. D'ailleurs, il comparait ça volontiers à un sport. Ele comparava isso a esporte. É isso. Muito bom. É bom entender, né? Ah, alguém mais? Alguma pergunta? Quando é que ele é morto? Ele é morto em 12 de setembro de 1986. 12 de setembro de 95. Ele avait 92 anos. Não, não, 86. 86 ans, non? Non, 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 mais quelle date, excusez-moi. 12 septembre 12 septembre 86. 86, 1986. Il avait 92 ans. Com 92 anos. Et il est mort, lui qui avait tellement envie de respirer tout le temps, il disait il faut respirer, il faisait de la gymnastique tous les jours. Il faisait ginástica todos os dias, adorava respirar, et enfim, apesar dessa adoração dele por respirar. Por et il pensait beaucoup au souffle, et il est mort des poumons. Ele morreu de uma doença pulmonar.
Ou não? E não pas cessé de fotografar e de fazer seus álbuns. Ele nunca parou de fotografar e de fazer os álbuns dele até o fim da vida. E o diário? Ele manteve o diário? Ele é jornal. E d'écrire son journal. E o diário é a mesma coisa. Ele não, desde que ele, quando ele começou, ele não parou até o fim. Parce qu'il avait une... Il n'était pas du tout paresseux. Il avait une discipline. Il era muito disciplinado. C'est-à-dire que on peut dire il ne travaillait pas pour gagner sa vie. Ele não trabalhava para ganhar a vida, né? Mais il pensait que le bonheur est une discipline. Ele achava que a felicidade é uma disciplina. Et qui nécessite une attention constante à l'instant présent. E que precisa de um cuidado constante com o presente. Ce qui est assez contemporain, je dirais. Que é uma coisa bastante contemporânea. Como questão. Voilà, que le bonheur est à la portée de tout le monde. A felicidade está ao alcance de todos. À condition de d'être attentif. Sob a condição de estarem atentos. Et je pense que beaucoup de choses passaient par le corps pour lui. E que muitas coisas passavam pelo corpo para ele. Ce qui est sensible, je crois qu'on le sent dans l'exposition. Uma coisa que dá para se ver na exposição. Et il disait quand on est fatigué, il faut remuer. Pas se reposer. Quando você está cansado, na verdade não tem que se descansar, tem que se mexer. É o que ele dizia. E j'ai eu un échange avec lui un jour très touchant. Enfin moi ça m'a beaucoup ému. C'est que je devais être de mauvaise humeur. Às vezes está de mau humor, mas teve uma troca com ele muito que foi muito importante para ela, muito tocante para ela. Et il me dit mais qu'est-ce qu'il y a ma petite Martine? Que houve, Martine? Et je lui dis ça va pas et tout ça et il m'a dit j'ai mis beaucoup de temps à apprendre à être heureux. Aí ele falou demorei muito para aprender a ser feliz. Et ça m'a touché parce que il a une sorte d'image de bonheur simple et évident etc. Tem essa imagem de felicidade simples e enfim, c'est pas sûr. Mas não é certo isso. Parce que je pense que cette œuvre, elle vient d'une nécessité intérieure très profonde. Essa obra sai de uma necessidade interna muito profunda. Qui est peut-être pour moi la définition d'un vrai artiste. Que é para ela, para Martina, a definição de um verdadeiro artista. Et que, je sais pas, il était, c'était obligatoire pour lui de faire ce qu'il faisait, sans réfléchir à, sans réfléchir et sans surtout spéculation. Era importante ele fazer o que ele fazia sem pensar, sem nenhuma reflexão, na verdade. E quando ele foi reconhecido, on lui a passé des commandes, des journaux, lui ont demandé des reportages ou des photos de mode. E quando ele foi reconhecido, bem tarde, né? Quando começaram a pedir para ele para fotografar, fazer fotos de moda. E outras encomendas, aquela nisso. Dans les années 70, par exemple. Nos anos 70. C'était assez catastrophique. Foi catastrófico, não deu certo. C'était pas du tout son... Não era o jeito dele de... Là qu'il avait du talent. Não era nisso que ele tinha talento, né? Uma coisa mais... Voilà. Il avait, mais il en a eu d'autres. Tanto se tinha ainda a máquina de fotos que o pai deu, tinha, mas ele comprou outras também. Et c'est très intéressant le lien qu'il y a entre les appareils, la technique qui est à la disposition des gens qui font des photos, par exemple. Interessante a ligação que existe entre a técnica, né, que está à disposição dessas máquinas, que está à disposição de todos, e o resultado. En fonction du format, par exemple, aujourd'hui on mitraille. Lui, quand il partait avec ses 12 plaques, c'est sûr qu'il faisait pas la même chose. Hoje em dia, né, se tiram fotos em sequência, né, a metralhadora, na época dele, quando ele saía com suas 8 placas de vidro, era o que tinha, né? Voilà, c'est un sujet de réflexion infinie. É um tema para se pensar. Alguém mais? Quel était ce rapport avec la peinture? C'est quelque chose de fort avec la peinture aussi. Oui. D'abord, quand il était déjà tout petit, il dessinait toujours. Il dessinait déjà pequenininho. Et à 15 ans, il raconte... non, qu'en 1915 plutôt, il avait 21 ans, il a fait son premier tableau à l'huile.
Em 1915, com 21 anos, ele pintou a primeira pintura a óleo. E que c'était un grand choc pour lui. E foi um grande choque para ele. Et il peignait tout le temps. Ele pintava o tempo todo. Et ce qu'il raconte dans son journal, c'est qu'il souffrait quand il peignait. Mas ele conta no diário dele que ele sofria quando ele pintava. Et encore une fois, il est paradoxal, jamais reconnu pour ce qu'il est en train de faire. Ainda mais uma vez é paradoxal, ele não é reconhecido pelo que ele fazia naquele momento. Il a fait en peinture, il a réalisé beaucoup de tableaux, de portraits mondains. Fez muitos retratos de pessoas da sociedade. Né? Il a fait aussi dans les années 30, il a décoré des galas pour le casino de Cannes. Ele fez a decoração de bailes de gala do casino de Cannes. Voilà, mais non, la peinture avait une très grande importance pour lui. A pintura tinha uma importância muito grande para ele. Mais avec jamais le besoin ou la volonté d'apprendre. Mas sem nunca ter sentir a vontade ou a necessidade de aprender. Mais il confie à son journal quand même la souffrance que c'est pour lui de peindre et de ne pas y arriver, de se sentir minable. Apesar disso, ele escrevia no diário dele como que ele se sentia mal e de não conseguir pintar, de achar ruim o que ele fazia. Comme si c'était dans la peinture qu'il se pose des questions. Como se a pintura fosse o lugar onde ele se questionasse. Alors que la photographie va de soi parce qu'elle est pour personne. Et pour lui. Enquanto que a fotografia era algo auto-evidente nesse ponto de vista. Para ele e para todo mundo. Porque era para ele. Porque era somente para ele. A fotografia era só para ele. É isso a coisa. Acho que eu já rectifiquei. Voilà. Muito bem. Então, olha, eu vou sugerir que a gente dê continuidade à conversa entre todos nós na exposição.